O que ele vai fazer agora? Servindo hambúrgueres, o melhor do quarteirão. Quê? Oh, meu Deus! Tá servindo hambúrguer agora. Hambúrguer! Já deu, está na hora de uma visitinha. Legal! Isso é hora de falar. Eu vou lá falar com ele. Tá na hora de causar. Encará-lo cara a cara. É, isso, na cara linda dele. O quê? O quê? Você disse cara linda? Falou sim. É direto na cara linda dele. Eu sei o que eu disse. Acha que ele é bonito? Ele é. Não, eu tô falando com raiva, tipo, seu carinha linda. Mas então, eu ela... que você quer dar um soco nele. Ele parece o Tom Selleck. Quando eu morrer, eu quero ser cremado e depois jogue minhas cinzas na cara dele. Que pedido mais doido. Eu entendi. Muito bem, vamos lá. Crianças de olho no restaurante. Jimmy Pesto servindo hambúrgueres, o melhor do quarteirão. Oh, meu Deus. Nossa, quanta gente. Crianças, olhem um restaurante. Tina, cuida do restaurante. Restaurante, sabemos que pode se virar sozinho. Me ligue se precisar de mim. Te amo.